Muito boa noite, goblins, kobolds, lizard folks e outras criaturinhas que são massacradas e esmagadas com bolas de fogo. Hoje é o dia de vocês se vingarem, pois hoje nós jogaremos com goblins. Meu nome é Caio e eu serei o mestre dessa sessão aqui. E vamos aqui apresentar os jogadores, começando aqui pela minha esquerda na tela que vocês estão vendo aí no Twitch. Começamos com o Ayayo, jogado pela Mariana. Oi, gente! Eu sou a Ayayo, druida da ruína. Eu gosto muito de vermes e de goblins, o que lá no fundo pra mim dá na mesma coisa. Eu tô aqui pra destruir todos os humanos e todos os que forem contra a grande nação goblin, liderada por nossa líder, muito inteligente e sábia, Janka. E agora nós temos exatamente a Janka, a nossa candidata a presidente de 2018. Vai lá, Marinês. Eu sou a Janka e eu gosto de morder. Só. A melhor candidata para a presidência do Brasil de 2018, com certeza. Olha, é melhor do que meu nome é Enéas. Cuidado. Lá, Moide. Moide. Eu mordo e dou bleed. Depois, nós temos o Mulder, jogado pelo Danilo. Oi, sou o Mulder. Eu sou muito inteligente, então eu sei muito bem como botar fogo. Eu só não sei quando, então eu boto fogo sempre. E é isso aí, eu sou um piromaníaco. E pra quem tava com a gente aqui ontem, agora é Automática, né? Que é o nosso mestre da campanha de Planescape, né, por um plano de dados. Pode apresentar aí. Bom, eu jogo como Glock, eu sou um entusiasta de música alta, tocar gongo e armas de fogo. Basicamente um 50 Cent do mundo Goblin. E depois nós temos o Stefan, que joga com o Psionico. Boa noite, pessoal, aqui é o Stefan. Eu tô jogando com o Soriag. Ele é um Goblin que tem uma cabeça muito estranha. Ele usa os poderes mentais dele pra fazer coisas acontecerem. Normalmente, fazer pessoas sentirem dor, ou os goblins, ou ele mesmo. E botar fogo nas pessoas, espontaneamente. E por fim, nós temos o Fael, que joga com o Swish. E aí, pessoal, sou o Fael, mais um jogo aqui com vocês. Tipo, eu jogo com o Swish. Swish, ele é um rogue ladino. Ele adora ficar fazendo Swish com as adagas dele, espetando elas nas pessoas. Ele também não gosta muito de ficar na frente do combate, não. Ele gosta de sair pelas sombras assustando os inimigos e os amigos também. E é isso. Ele vota na Janka em 2018. É isso aí. Bem. Vou deixar claro. Uma breve recapitulação do que aconteceu no último episódio. Assim que eu achar a música certa. Aqui. Bem, vocês eram os líderes da tribo Goblin dos Esmagapássaros. Porém, virar líder foi um pouco um tanto quanto chato pra vocês. Começou a não ter mais ação, eles não podiam sair por aí pilhando, batendo, destruindo e queimando. Vocês começaram a ficar entediados. Então vocês ordenaram aos súditos de vocês que eles trouxessem coisas pra tentar deixar vocês mais animados, pra tentar acabar com essa monotonia de ser líder. E eles fizeram várias e várias brincadeiras, desafios, testes, pra tentar entreter vocês. Mas a coisa mais importante que eu assisti, que ia fazer parte da festa de vocês, eram as trufas. Eles iam fazer iguarias goblins incríveis, né? Os pratos preferidos de vocês. E esses pratos são trufas. E vocês enviaram um grupo de goblins pra pegar as trufas, uma floresta que tem aí perto. Conhecida como o campo de trufas melhor de bom. Mandaram o pessoal pra lá, eles tentaram pegar as trufas, porém existia um acampamento de varisianos, humanos com seus cavalos e cachorros, impedindo o caminho dos goblins. E eles pegaram os goblins, mataram eles, espetaram as cabeças deles em espetos, e a única pessoa, aliás, a única pessoa, entre aspas, que sobreviveu a esse ataque dos terríveis humanos, foi ninguém menos que Nord Minchador, o porco heróico que tá com vocês desde a primeira aventura. Ele chegou na vila, vocês conseguiram se comunicar com ele, lembra quem fez isso? Acho que talvez a Yayo, e conseguiu se comunicar com ele.
E ele explicou pra vocês que isso aconteceu, que os humanos atacaram os goblins, e vocês resolveram dar um basta nisso, e vocês mesmos mataram as trufas. Vocês se empenharam na mata, chegaram até os humanos, mataram eles de maneiras bizarras, eu não lembro como foi, mas eu lembro que foi bizarro pra caramba. A situação, pegamos. A gente pegou uma infestação de insetos com entango, e daí matou um humano com fogo. Cavalo, com fogo, com mordida e um monte de coisas bizarras e gongos. E a aventura acabou exatamente nesse momento, de vocês matando os humanos e seus cavalos e cachorros. A gente explodiu fogos também de artifício. Sim. Porém, ainda falta o mais importante: as trufas. O que vocês fazem? Janka quer trufa. Eu vou procurar por aí com meu poder nasal. Eu tô com 3 trufas na bolsa, sei lá. Eu divido elas igualmente entre nós todos e dou todas pra Janka. Muito bem, porque eu já ia pegar de todo mundo mesmo. Eu divido igualmente, dando 3 pra Janka e 0 pra todo mundo. A maravilha da igualdade, né? A democracia é uma maravilha. Uhum. Janka presidente. E vocês vão atrás das trufas, então? Claro. Então vocês começam, vocês saem esse acampamento varisiano estava no meio do caminho para chegar no lugar conhecido como o acampamento de trufas Melhor de Bom, que é um acampamento onde tem as melhores trufas da região. É um acampamento, parece uma antiga fazenda humana, que não tem mais nenhum humano lá, ou menos o que vocês sabem. Ela tem algumas árvores gigantescas e lá é o lugar em que tem as melhores trufas da região. Tipo, vocês sempre que querem trufas, vão lá pegar as trufas. E vocês caminham aí uns infinitos pela mata até que vocês chegam no acampamento de trufas Melhor de Bom. Então, vocês chegam aí no acampamento de trufas Melhor de Bom. Aparece um texto na tela, que tá há algum tempo já, em cima do local, e agora eu vou ler o texto pra vocês. Um enorme carvalho fica na extremidade norte da clareira estreita. Seu tronco está coberto de videiras e suas raízes, emaranhadas, formam canteiros vistosos, conhecidos por serem a fonte das melhores trufas da região. Árvores caídas e algumas pedras grandes estão espalhadas pela clareira. Não muito longe, um silo arruinado pode ser visto. Beleza, e vocês chegam aí na clareira conhecida como Campo das Trufas Melhor de Bom. É o melhor, o best test. Campo de trufas da região. E tem um grande carvalho aqui, com várias vinhas emaranhadas, que é o lugar onde costuma ter as melhores trufas. E um silo aqui em cima, que é o resto de uma fazenda humana que existia aqui. São livres para fazer o que vocês quiserem. Eu vou pro lugar mais óbvio, que é esse, né, esse carvalho aqui. Eu vou junto da líder Janka. O carvalho é esse aqui, ó. É, então, ela não sabe, ela não tem legenda no mapa, entendeu? Não tem legenda no mapa. Eu tô vendo uma árvore, eu tô indo pra porra da árvore, tá caída. Eu acho que é a Janka fazendo janquice só, entendeu? Então eu tô indo atrás. O Switch vai pelos cantos. O Switch se recusa a dar uma volta aí, cara. É, então... Tenho que me igualar ao Switch em seus modos. Eu vou ficar procurando aqui. Beleza. Quem tá procurando trufa, fala sobrevivência, por favor. Peraí, o Nord tá com a gente, não? Tá, sim. Sim. Pô, eu vou utilizar o Nord para esse fim. É pra isso que trucos servem, eu acho. Nossa, que espertão do grupo. Não. Porco serve pra bacon. O Nord não é um porco, o Nord é um Nord, cara. Ele é quase um Goblin Honorária. Ele é um Goblin Honorária. Eu tenho 2 de survival. Eu acho que eu vou achar 10 trufas. Fala aí. 13, ó. Beleza.
Beleza, mais alguém, mais alguém? Todo mundo rola aqui. Eu vou usar Handle Animal, que eu tenho por algum motivo 15. Beleza. Eu não sei porque eu tenho 15, mas tudo bem. Tirei 9. Eu vou convencer um porco com um solo virtuoso de gongo. Eu vou ficar olhando todo mundo, trabalhando e cutucando o nariz, cara. Beleza. Glock, o Nord começa a farejar no chão, assim, e ele vai direto pra essa árvore aqui. Já falou o quê, garoto? No velho moinho? Pela lessa interior. E eu corro atrás dele, desesperado. E ele tá aqui chafurdando na terra molhada que tem debaixo desse carvalho. Ele vai cavando, assim, e vocês vão encontrando algumas trufas bastante suculentas. Aquele cheiro forte de trufa. A Janka e a Yayo, elas tomam esse tronco pro lado, assim. A Janka faz sozinha, na verdade. Aí ela fica olhando. Enquanto a Janka tá tombando o tronco, você consegue ver algumas trufas aí embaixo também, Yayo. Você começa a pegar, assim, sabe? E se eu achar vermes, eu como. Hakuna Matata. E Mulder, você tá aí fuçando em volta e tal, cavando no chão. Cara, você encontra a trufa mais bonita, suculenta que você viu na sua vida. É aquela trufa, cara, que você quer mostrar pra todos os coleguinhas goblins nesse momento. Aí você lembra que eles são todos goblins, você não deveria fazer isso. Não, mas é aquela que você acha que você mostrar pra sua líder Jane, que ela vai te promover. Eu vou correndo até ela. Chego aqui. Líder, olha essa bela trufa. Cara, e ele levanta assim pra vocês, mostrando um pedaço de cocô de cavalo seco. Eu sei essa diferença, eu consigo distinguir um cocô de uma trufa, porque se ele fala, eu vou comer, eu não sei qual é a diferença. Você rolou bem, você rolou mais do que o suficiente pra passar pra quantas trufas dele, não. Ele rolou 9. Eu bato na mão dele e falo que... cavalo, cocô, não é trufa. E joga ele debaixo do tronco pra ele procurar. Você tem certeza que é uma trufa aquilo? Você ficou muito chateado. Tenho certeza que é. Eu pego e coloco no bolso. Beleza. Glock, Swish e vocês dois estão ali perto da árvore. Por favor, rolem pra mim. Perception, ou Survival, ou Knowledge Nature, que vocês tiverem maior, um dos três. Deixa eu ver se eu tenho um dos três. É Survival, Perception, Knowledge Nature. Bom, o Perception é menos um. Eu nem tenho Survival. Bom, você é um surdo e anda com um gongo, né, cara? É, e o meu Survival é menos um, então eu vou rolar o meu mais alto, que é conhecimento da natureza, que é 2. Eu sei muito pouco sobre quase tudo. Eu sempre ouvi dizer que bardo era tipo, faz tudo, né? Você faz tudo mal. Exato. Tipo, tem aquele negócio, são patos. Tem aquele negócio que fala que o bardo, ele é o usuário de todos os ofícios e mestre de nenhum. Eu sou o oposto. Eu sou ruim em todos os ofícios, competente nenhum. Ruim em todos os ofícios, mestre em porcaria. Você nunca viu um gongo tão virtuoso. Enquanto vocês estão as pessoas aí preocupadas, procurando trufas debaixo dos troncos ou debaixo do carvalho, né, o Mulder tentando esconder o pedaço de esterco que ele acabou de encontrar da Janka, e aí, você olha para as árvores, você nota alguma coisa diferente, como se não tivesse alguma coisa certa neste carvalho aqui onde eles estão perto. Quando você vai tentar chegar perto, tentar avisar alguém, é tarde demais. Ele começa a se mexer. Carvalho está vivo! Todo mundo, menos você e o Soriag, que passou um teste de Perception pra perceber isso. Eu passei? Talvez seja surpresa ter passado, mas você passou. Então você não é surpresa. Tô cutucando o nariz ali assim. Uau! Acho que eu bebi demais. Tô vendo que ela deve se mexendo. Cara, e vocês veem as vinhas que envolviam a árvore, elas ganham vida. Eu
Eu fico com uma cara de oi? E essa videira retorcida, tão espessa como os braços de um homem, e ostentando folhas no formato de mãos, convulsiona por todo o solo, deslizando-se de maneira quase sobrenatural. Fala em iniciativa, só age a Yayo e o Soriag nesse turno. Você se vai na situação. Mas podemos rolar normal, certo? Oi? Pode rolar, pode rolar. Ah, beleza. Só não age mesmo. Pra... A regra roça rola só no próximo turno, mas blá. Não faz diferença. Eu percebi, mas eu tô apreciando que maravilha que isso daí é. Eu tô tentando definir que diabos é isso. Pena que eu não tô com a sorte que eu tava ontem, cara. Se eu tivesse, tava feliz. É que o Winch tende a roubar pro mestre, né? Cara, ontem eu não rolei menos que 18, cara. Tipo, eu queria ter a sorte ainda. Sacanagem. Beleza. Primeiro a agir é você, Soriag. Você vê essa planta se mexendo e começando a deslizar em direção ao Swish e ao Glock. E ao Nord Minchador. Soriag, ele coça assim o queixo. Você tem algum knowledge pra ajudar ele? Não. Será que essa planta queima? Ele aponta o dedo assim, concentra muito bem nessa planta. Tenta fazer ela pegar fogo de repente. É um teste de fortitude CD17. Pra saber se ela vai pegar fogo. Eu passei no teste. Caralho. Então. Vai tomar metade de 3D6 de dano de fogo. Yes! Então você se concentra, olha feio pra planta assim. Se acende uma pequena labareda sobre a planta, cara. Mas ela continua verde, como se ela nunca tivesse sido tocada pelas suas chamas. Acho que tá muito verde. Vez da planta. Cara, ela começa a se agitar assim, mexer as mãos. De repente, todo o mato embaixo de vocês começa a se mexer também, meio que respondendo aos comandos da natureza dela. Vocês estão numa área de Entangle. Tristeza. Vocês, todo mundo? Todo mundo, Entangle é grande pra caramba. Peraí, só tem uma coisa que eu tenho que ver. 40 feet. Ah não, mas essa é um pouco diferente, o dela sai dela. Então acho que não pego todo mundo não. Eu só animo as plantas à minha volta. Então todo mundo que tá nessa área aqui está Entangled. Então não é todo mundo não, é pouca gente até. Só os que estão distraídos também. Só os dois bobos. Então tem um pouco rola. Aqui. Rola reflexos. Vamos lá. Por que tem reflexos? Não sei. Eu fiz a ficha do porco, cara. E ele passou no save. Grande Lord Guinchador, ele não tá sobrevivendo esse tempo todo à toa. Você passou também. Não, você passou mal. Crítico. Você passou. Nem você foi pego pelas linhas despercebidas. Vocês conseguiram pular delas rápido bastante. O Nord pula pro lado, o Glock pula pro outro lado, o Swish se esconde atrás do tronco da árvore. Conseguem evitar ser pego, seus pets não são presos pelo mato. Yayo, sua vez. Então, a minha pergunta é, eu também tenho Entangle. Eu consigo dar cast pra poder dar dispel nesse Entangle dessa planta? Ação de dispel teria que ser na hora que ela tava conjurando, teoricamente. Ah, beleza. Tem preparação e dá antes. Mas você pode dar com contra Entangle, deixar Entangle no próprio Entangle dela também, é possível. Eu vou fazer isso só porque é ridícula. Realmente. Quero ver ela passando reflexo. Não vai passar porque ela não vai estar esperando por ser Entangled no próprio Entangle. Isso nunca aconteceu com ela antes. Ela não é imóvel. Então, né? Ela se mexe, muito pouco, mas se mexe. Beleza. Eu abaixo, falo com as vinhas e eu... Gente, como é que é quando você não usa diplomacia?
Você eu ameaço. Eu ameaço as vinhas que eu vou destruir elas, queimar elas, morder elas e vou dar pra Janka. Me lembra de não fazer. Você quer fazer um intimidate? Você quer intimidar ela? É, eu vou intimidar ela, mas é a maneira que eu tô dando cast na magia. Que medo. O meu DC, o save, do, o save é 16, que é o primeiro nível. A própria planta está presa na área de entangle dela. As plantas estão brigando pra ver quem controla ela, se é a planta ou se é a Yayo. Então aquelas plantas lá se revirando em volta da criatura. Ela não tá entendendo nada, ela tá de se mexer assim contra a planta. As plantas de volta contra ela. Ela está entangle na própria área de entangle dela. Agora rolou o turno de verdade, todo mundo age, percebe as plantas se mexendo. Aliás, sua vez. Agora é pra valer. Alô? Eu não sei o que eu vou fazer. As magias estão ruins aqui. Ver se eu tenho alguma. Eu vou ficar olhando, Caio, porque eu não tenho muito o que fazer nesse combate. Eu acho que a gente pode sair só de perto desse carvalho. O nome dele será o carvalho do qual nunca mais nenhum goblin chegará perto. Jamais? Jamais. Twitch, sua vez. Pra sair da Arendin Tango, como que funciona? Você vai ter que fazer um teste de reflexo pra não ser preso nela de novo, sempre que você se move na Tango tem que fazer o teste. Mas só sai dela, só é terreno difícil pra você, basicamente. Tá, vou tentar sair dela. Tranquilo, só mover metade do seu movimento. Eu pulo pra cá. Você vai caminhando pelas linhas, saltando assim, pulando onde não tem ninguém se mexendo e sai da Arendin Tango. Vez da vinha. Cara, ela tá meio desesperada, porque ela não esperava por isso. Então ela gasta toda a ação de movimento dela pra andar um quadrado, basicamente, porque ela consegue andar nessa área de Entangle. E por enquanto, eu gasto mais outra ação de movimento pra andar mais um quadrado. Entrando nunca antes nessa lobos. Indústria vital. Eu quero entrar aqui, na verdade. Ela foi andando tudo que ela pode, andando um quadrado, por se arrastando, assim, com as plantas prendendo ela. Ela não sabe onde começa ela, onde termina o Entangle. Ela tá confusa. Eu tô aqui, na verdade. Então, acho que eu tô aqui. Loki, sua vez. Eu olho pra essa planta vindo e eu vou recuando. Tipo, não, não, melhor não. Vamos lá, primeiro pra recuar. Reflexos. Só rola seus reflexos pra não ser preso na área de Entangle. Falhei. Você foi preso, mas você ainda pode andar um quarto desse movimento. Que eu recuo. Ah, não. Saco o rifle. E vamos atirar numa planta com rifle. Tipo de coisa que eu sempre quis fazer. Então. Me lembra de não te dar planta de aniversário. Beleza, eu tenho alguma proteção contra rifles? Acho que não. Que uma planta teria proteção contra rifles? Sei lá. Cara, e você dá um tiro? E você. Pá! Você vê? Você dá um tiro nos braços dela e você manda aquele braço voando, explodido pra longe. Pá! Sai vinhas pra tudo quanto é lado. Pequenos fragmentos verdes espirram na cara de vocês. Folhas caem. E um passarinho morre ao longe. Eu ponho a mão no peito pra esse pássaro. Mulder, sua vez. Eu vou fazer o que eu faço melhor. Vou andar aqui e vou botar fogo nela, né? Porque planta pega fogo. Eu posso não saber o que é uma trufa, mano. Ah, é? Você joga explosivos, né? É. E eu ando com um barril de pólvora nas costas. Exato. Não fique será glorioso. Manda ver, cara. Eu vou jogar uma bomba nela. A macro não tá funcionando. Qual macro você usou? Pera aí. Aqui. Ah, agora foi. Nossa, que bosta. Bem, é contra a CA de toque, então você acerta, porque, tipo, ela é uma planta imóvel. Ela tem que perder a destreza. Ah. Bom, então eu misturo as coisas, acendo e jogo. E eu tento
Tento, eu tô falando tento, mas eu vou tirar, né? Eu tiro o Glock e o Nord da área de Splash. Beleza, você joga assim, você espera, nossa, eu vou botar fogo nessa plantinha, vou destruir ela, cara. Puf, você atira, sai aquela fumaça, ela pega fogo. Mas quando volta, cara, muito pouco dela pegou fogo. Aparentemente ela é muito úmida, sabe? Parece que ela é uma planta muito úmida e bastante resistente a fogo, aparentemente. Você queimou um pouquinho ela, muito pouquinho. Maldita planta verde. Janka. Eu vou lá salvar o Nord. Prioridade. Prioridade. Tem que jogar... Aham, uhum, rola aí. Reflexo. Você está em Tangle. Você anda só um quarto do seu movimento aí dentro nessa área. Provavelmente um quadrado. Ou você pode plantar de força para se livrar dos vinhas também, se você preferir. Pode ser também. É, não, força, força mesmo, né? Não força. Isso, tudo. Isso. É força mesmo. Então, Janka, você se debaixa assim, vai morder uma vinha pra sair daí. Mas, cara, você morde assim e tem gosto muito bom. Você continua mordendo. E esquece do seu propósito original, que era assim. Pelo menos tá gostoso, vai. Yayo. Agora eu sinceramente não sei mais o que eu tenho que fazer. Porque eu até tenho Shatter, mas eu não quero destruir o Carvalho. Deve ter trufas dentro, ou vermes, ou cupins. Eu vou dar guidance em alguém. Na tá nossa no líder, Janka. No tá Nord, Ventador. Guidance. Eu tenho que guiar ele. Cara, e o Nord resolve sair correndo daqui desesperado. Pois nunca em sua vida uma planta o perseguiu. Pessoas, goblins, aranhas gigantes, mas plantas é a primeira vez. Só que ele sim fica meio emaranhado pelas vinhas e não consegue andar muito. Ele tá correndo pra aqui, mas ele é preso pelas vinhas da planta. Viu? Eu não fiz nada e o porco veio até mim. Eu sou uma líder excepcional. Cumpri o meu destino. Swish não agiu ainda, Swish? Eu agi, eu fui. Ele agiu. Você saiu da área. Soriag, sua vez. E você vê a planta se aproximando com seus galhos de Glock. Então, né? Precisa ter arranjado um crossbow ou alguma coisa. Cara, eu vou sair dessa área aqui. Beleza. Você pode só andar um quadrado e sair. Fica nesse momento inteiro, se quiser. Ah, vai que eu ando mais, né? Não tá reflexo, só pra não ser pego. Não foi pego, você conseguiu fugir das vinhas. Então vou correr pra cá. Então você tem o Soriag fugindo do mato, cara. Ele aparentemente é um goblin que não gosta de mato. Ele é um goblin muito urbano. Switch, sua vez. Reflexo? Uhum. Tranquilo, cara. O mato nada pra você. Você é muito mais ágil que esse mato. Tá, eu ando metade do meu movimento pra cá. Não. Você pode só andar Você pode só dois mil quadrados aí, na verdade. Como? Ou você quer ir na perto da planta? O que você quer fazer exatamente? Não entendi. Ah, vou pra perto da planta. Você quer ir pra planta? Fugindo. Beleza. Eu paro aqui. Agora sai daí! E eu tô com os pés firmes gritando igual um lunático quando carrega um mosquete, que demora meia hora. Cara, e os galhos da vinha vão em direção ao Glock, assim, com muita violência. Ó céus. Sua CA, Glock? Minha CA, um instante. Eu não decorei ela ainda. É 17, não, isso não soma pontos de vida. Não sou muito fraco. Cara, cadê a CA? Defenses, verdade. Minha CA é 18. Beleza, o primeiro ataque da vinha... você abaixa a cabeça e assim, passa por cima de você. Você vê ela tipo, batendo muito rápido, assim. Você ouve o ventinho do golpe que ela fez. O outro pega do lado, assim, no seu estômago. Pff,
14 de dano. 14? Isso. E ela te agarra. Ela te aprende no emaranhado de vinhas dela e você tá preso. Vocês veem o Glock levar um golpe forte pra caramba no estômago, cuspir sangue e ser envolvido pelas vinhas e trazido pra perto da criatura. Você só tem 17 de vida mesmo, cara? Cara, eu sou um bardo. Eu sou um bardo. Minha constituição é 8. Eu sou um goblin com carisma 18. Tá bom. Cara, prioridades, ele cara. Ele tem tanto carisma que as plantas querem comê-lo. Prioridades. Eu vou me livrar da planta olhando pra ela, abrindo um sorriso e fazendo pistolinhas duplas. Olha. Mas você, cara, tem uma pistola de fogo mesmo, de verdade, sabe? Uma vez, Glock. Eu tô amarrado. Imagino, meio ferido. Eu não tenho como atacar, tem? A sua arma é de duas mãos, não é? Supostamente sim, é um rifle. Então você não consegue usá-la. Você tem uma mão livre só. Joe, então eu vou usar a arte da fuga ou similares pra cair fora. Beleza? Só arte usar. Da fuga. Passou. Tô ouvindo. Yeah, baby. Não! Aê! Eu faço pistolinhas duplas pra ela e saio. Eu quero dizer que ela não tava esperando por isso e ela, tipo, botou dois vinhazinhos assim na cara e fez um blush e te soltou nesse meio do caminho. Você ainda pois pode fazer uma resposta aí. Você tem que saber usar seu charme e depois tem que saber correr. Exato. É, eu posso cair fora? Qual é o move nessa situação de... Você não está em tango, você está apenas nas vinhas no momento. Você pode andar metade desse movimento, basicamente. Beleza. Então eu ando 30, eu sou um goblin. A Janka tá aqui, né? Essa pessoa é a Janka. Tá, essa pessoa é a Janka. Então, vem pra cá, este, este cabeça em forma de liderança. Viu? Eu tá todo mundo vindo pra mim, eu sou... Você é um Moisés Goblin. Só falta abrir o mar de vinhas agora, né? Sua vez, Mulder. E você viu, cara, o estrago que a planta fez no Glock. Você acha que não é saudável se aproximar da planta, mas você tá em fogo. Plantas queimam, você sabe disso. Ela não queimou ainda. Foi azar. Foi azar, eu vou usar uma coisa um pouco mais forte, então. Colar de fireball! Colar de fireball! Fireball! Como funciona mesmo? Como funciona pra acertar com o colar? Você pega o colar e joga tudo! Eu acho que você joga uma bola... Não sei, peraí. Você joga uma conta. Você joga a porra do colar todo de uma vez. Não, mas vai pra acertar, tô falando. Tem acerto ou... Peraí. É, colar mesmo? Como que esse negócio chama em inglês? Fireball collar. Necklace of Fireball. Eu achei collar fireball também. Me pergunte. Acho que é necklace... Não, necklace of fireball. Necklace of fireball. É, necklace. Vamos ver, eu não lembro também. De quanto que é o seu... na classe of Fireball? Eu tenho duas de 3d6 e uma que é um pouquinho mais forte de 5d6. Então é tipo basicamente. É, você pode pegar uma dessa e jogar até 70 feet. Mas e detona com uma Fireball. Acerta automático. É Fireball. É uma magia mesmo. Tá. É, então... É isso que eu farei. Vou jogar de 5d6. Então você vê um Mulder, ele tá usando um colar bonito, né? Com bolinhas inflamáveis. Ele pega a maior bolinha que ele tem no meio e ele atira em uma planta. Pode rolar. Vamos ver se não pega fogo. Cara, explode na planta. Você ouve ela gritando. Essa grita. Que medonho. Cara, foi forte. Ela ficou bem queimada dessa vez. Chamuscou bastante. Eu fico girando no lugar. Bem feito, bem feito. Mulder, queima a planta! Mulder, queima a planta! Se eu tivesse mais vivo, eu faria uma canção pra ele. É, eu posso jogar alguma coisa pra me livrar de novo ou não? Você pode continuar com o tanto de força. Ou escape art, mas acho que força deve ter mais.
com certeza. Yay! Cara, e você rompe assim as linhas com... comendo assim, você está livre das linhas. Eu só ando a metade do movimento porque ainda é difícil, mas pode andar. Eu me senti... Todo mundo veio pra perto de mim, eu falei, foda-se, vamos lá, né? Então você vai comendo o seu caminho em direção às linhas. A boca assim, abrindo o caminho. Yayo, a Janka está perigosamente perto da planta. Será perigoso para a Janka ou para a planta? Eu tô comendo plantas, então. Eu não sei, mas eu vou até o Glock e eu cutuco a... o rasgo na barriga dele com a varinha de Cure Moderate. Eu basicamente enfio a varinha. O Glock tripa dele. Olha para ela, arreta o cabelo. Pistolinhas duplas e pisca pra ela. Eu torço a varinha quando ele faz isso. Eu mantenho meu charme mesmo ao fim da dona absoluta. Eu sou um goblin, o cara levou 18. A gente tem que viver com o que tem, não é verdade? Tem gente que nasce... 8 mais 2. Tem gente que o quê? Tem gente que nasce com sorte, tem gente que nasce bonita. Eu sou nasci bonita e sou um goblin. Rapaz. Uou, tô inteiraço. Rapaz que... Tem mais dois aí, tá? 27. Não, eu não tenho isso de vida. Eu não tenho 25 de vida. Você acabou de... Você perdeu a varinha, ela ficou presa na barriga. Bom, eu imortalizei turno. Aqui momento em meme, postarei depois do grupo. Deu triste. Rodou o turno, Soriag, sua vez. Ai, é. Eu tenho que passar mais um turno inútil aqui. Pra não dizer que eu não fiz nada, eu vou andar até os meus companheiros. Eu não vou andar até os meus companheiros, vou andar até esse tronco de árvore, subir nele e ficar sentado. O Soriag está lá calculando a situação, como ele deve agir para enfrentar a planta. É isso que vocês imaginam, mas não. Ele apenas não tem o que fazer contra a planta mesmo. Swish, sua vez. Ah, eu avanço, mas... Ah não, primeiro eu tenho que rolar Tex. E eu avanço mais dois. Beleza, e você tá entrando na área de entangle agora da Mariana também. Pera aí. Mas você é... Eu rolo já. Qual desse das... Uma dúvida, se tiver dois entangles na área, você rola duas vezes? Não sei. Ou os entangles se cancelam, tipo... Eu acho que o entangle com maior DC vence, provavelmente. Deve ser da Mariana, provavelmente. Neste caso. Situação terrível. Beleza, vez da vinha. Cara, ela... avança tudo que ela pode, fazendo muita força pra dar um quadrado, chega aqui e ataca. Uma porrada na Janka, uma porrada no Swish. Com as suas linhas. Primeira vai no Swish. Tchupá! Tchupá! Quanto é a saia de vocês? 18. Swish, vai na sua direção com muita força, mas você consegue pular do lado e esquiva do golpe dela. Já a Janka vai na cara dela, pá! Sabe aquele beat slap, pá, na cara dela com uma vinha. 14 de dano e ela te... Não sei quanto é o seu CMD, desculpa, deixa eu ver aqui. E ela te envolve também, você tá presa pelas plazinhas. Vou morder que, essa cara, porra. 14 de dano na Janka não é nada, né? Praticamente. Não. Glock, sua vez. Bom, eu tô aqui atrás, longe, eu peguei meu rifle já carregado, aponto pra ela dar um tiro. Como eu tô a menos de uma, acho que 9 metros, não conta a armadura na CA, é só toque por algum motivo. Isso. E a questão então... é que você está com cover pra Janka, você dá um passinho pra cá, por exemplo, você não tem mais cover. Como é que você pode atirar aqui? Tô confuso. Dá um passinho pra... Né? Pode ter, daqui dá de boa. Nessa área aqui dá de boa, a Janka não tá trabalhando.
Eu tento não acertar essa melancia na minha frente e dou um tiro na vinha. Aqui, mosquete. Cara, é muito dano. Você atira assim, a planta vem de dor assim, e quase todos os galhos dela param de se mexer. Ela tá muito machucada. Ela tá pensando que não foi uma boa ideia atacar um grupo de goblins com um mosquete. Eu olho pra ela, encarno minha voz de topaz estelares e grito: ela está com medo! Alguém viu esse filme? Não. Veja, eu assisti. É um péssimo bom filme. Ao contrário, não sei. Sua vez, né? Como é que é o nome do filme? Tropa Castelares. Nossa, é muito ruim. É muito ruim esse filme. Esse filme é ótimo. Ele é tão ruim que ele é ótimo. Tipo, Tropas Estelares? Tropas Estelares. É muito ruim. Mas é clássico, cara. É lindo aquele filme. É muito bom. É literalmente um filme sobre fascismo. Tipo, só que ele é... Porque se você vê... Com vermes que vêm do espaço, insetos que vêm do espaço. É que se você vê o livro, era de um cara que tinha mó tesão por militarismo e governos opressores. Esse cara gostava de governo militar. E ele criou um livro meio que falando como um governo militar é forte, foda. Tipo, Roma é o caralho. Tipo, fazendo assim. Só que o diretor do filme falou: pô, eu não acho que isso é certo. Aí ele resolveu fazer uma paródia de um governo opressor, criando um filme de ação, é genial. Mas também é muito bom. Também é muito bom. Tipo... Mas a pergunta mais importante é: você gostaria de saber mais? Exato. Vontade de saber mais amplificada, né? Tipo. Beleza, vai lá, Mulder. A planta está praticamente imóvel. Você vê uma outra vinha se mexendo ainda. Ainda agarrando a Janka, mas quase imóvel. Eu vou acender outra bomba e jogar nela. Cara, você acerta em cheio, puf, sai a fumaça e tal. Quando você olha assim, esperando pra ver a planta parar de se mexer, aparentemente sua bomba não fez nada, ela continua se mexendo como se nada tivesse acontecido. Janka, sua vez. Eu consigo morder e dar um chalagada nela? A sua arma é de duas mãos? É uma Great Club, eu posso, sei lá, não usar é. Com uma, é de duas mãos. Mas eu posso usar com uma mão só. Ela tem um de vida, morde ela. Eu vou morder ela. Pode morder. Ah, 12 de dano. Cara, mosquete, a mordida dela, puta que pariu. A gente tem que fazer um clone dela, cara. Tipo, um 3 Jankas, a gente jogou na cidade mais próxima, já era. Agora imagina colocar a Janka numa catapulta e arremessar ela, cara. Perigoso. Meu Deus. Mais mortal que qualquer mosquete. E você morde a planta, Janka. Morde assim, bem no meio dela, onde tem uma parte que parece ser um pouco assim, o centro nervoso da planta, uma bolinha envolvida por vinha. Você morde lá, arranca um pedaço assim, você dá um último grito assim, as vinhas dela tem uns espasmos assim, e param de se mexer, ficam imóveis, elas murcham assim. E você está aí comendo alguma coisa que lembra um coração de bananeira. Isso é gostoso. Eu vou continuar lá comendo. A gente deve impedir ela ou a gente deixa ela? A gente não sabe por onde essa planta andou. Essa vai ser a coisa mais limpa que ela comeu. É verdade. Eu, Janka, não vai estragar o apetite. Tem trufa, tem trufa pra sobremesa. Eu grito lá do fundo. Eu dou trufa. De espera na área de... Onde tem trufa que eu vou pegar agora? Eu aponto, tipo, onde o Nord tinha achado algumas que a gente achou antes da gente se pegou. Era por aqui, não? Eu vou procurar trufas, então. Eu vou até a planta pra ver, pra tentar entender por que ela não pegava fogo e não acontecia nada.
Tipo, aparentemente ela é muito úmida e a madeira dela é muito verde. Madeira verde não é boa pra pegar fogo, sabe? Preciso aprender a fazer uma bomba que pegue fogo em madeira verde. E assim ele criou napalm. E vocês estão aí, felizes, alegres e saltitantes, examinando a planta e voltando a colher frutas, quando vocês ouvem um doce som se misturar com o canto dos pássaros e os barulhos normais da selva. Todo mundo rola o Will, por favor. Isso é tão belo, precisamos destruir. Não, definitivamente não. Janka rolando o Will, vamos lá. Eu rolei um, mano, então... Rolei 19. Rolei 15. Talvez você tenha bônus. Você tem bônus pelo Sonic. Rolei 15, fiquei 14. Isso é muito bonito, eu tô profundamente incomodada, eu quero destruir isso. Eu provavelmente vou na direção desse negócio pra destruí-lo. Não, você tá tentando se forçar a destruir, mas no fundo é muito bonito. Não, eu só quero destruir mesmo. Beleza. Todo mundo, menos o bardo, que tem bônus contra efeitos sonoros, inclusive, tem mais 4 aí, está, como posso dizer... captivado por esse som. E vocês olham pra trás, todos vocês, até o Blardo que passou, viu alguma coisa, e no topo daquele silo, vocês veem uma mulher com asas de pássaro. E ela tá cantando essa doce melodia. Vocês veem isso aqui. A gente pode amarrar uma corda no pé dela e jogar pedra, que nem a gente fez com os pombos. Ia ser uma ótima brincadeira lá. Isso ultrapassa pra cabeça de vocês. Mas no momento, tudo que vocês querem fazer é chegar mais perto para ouvir essa doce melodia. Menos o bardo, que acha isso horrível. Ele prefere tambores. Fala iniciativa, todo mundo. Menos o bardo, que é surdo. Se a minha estratégia der certo, eu... vamos ver aqui se eu faço essa maravilha. Beleza, todo mundo que não passou no save, não conseguiu passar no save, foi realmente o bardo. Vocês têm que se aproximar em direção à arpia o mais rápido que vocês podem para ouvir essa doce melodia de mais de perto. E aí, você é a primeira. Beleza. É 30? Eu posso fazer double movement? Pode. Deve, se você puder. Então, cheguei. Você chega aí, se ajoelha para ouvir a melodia, sabe? Sushi. Vou indo na direção também. Double move. E eu paro aqui e vou subindo, escalando. O quanto eu conseguir. Você tem precisa de escalada? Tem. Beleza, então você escala e está tipo, praticamente na altura dela lá, sabe? Soriagi, sua vez. Ah, eu chego aqui, eu acho, talvez com o move. Não sei se eu consigo entrar aqui. Nossa, eu só cheguei até aí, basicamente. Eu não consigo escalar facilmente, eu acho. Não. Desde a arpia. Cara, ela para de cantar, mas a melodia dela ainda ressoa pela floresta durante mais um turno depois que ela faz isso. E ela levanta a Morning Star que ela tem e dá na cara do Swish. Pá, pá! E ele fica lá ouvindo a melodia e apanhando na cara, sem demonstrar nenhum tipo de reação. Quanto é sua CA, Swish? 21. Beleza. Uma você conseguiu esquivar ainda assim, batendo a sua armadura, mas a outra te pegou. Eu quero esquivar. Você é fat footed, você tá. Quanto você precisa ser fat footed, tá, na verdade? É menor. Quanto que é? 15. Beleza. Então acertei os dois ataques, eu achei que tinha errado um. 16 de dano.
pá, pá. E você tá vendo isso, Glock? Você vê seus amigos goblins se aproximarem da arpia. Eu sou lento. Nem a cara. Eu sou lento, eu tô tipo, uau! Tipo, vendo o mundo em slow motion. Eu sou muito lento, mas eu sou rápido. Mulder, sua vez. Eu vou até aqui. Vou tentar subir na Yayo pra tentar alcançar ela. E o Mulder tá escalando a Yayo. Janka, sua vez. Eu vou dar double move e vou subir também. Escalando com os meus dentes. Eu tô esmagada no chão, esmagada no chão. Com o peso de dois goblins em cima de mim. Montinho! Agora tem a beleza. Se eu fosse um bardo puro, eu teria contra a canção. Mas eu não sou bardo puro, eu sou scout. Então eu vou usar a minha arma. Eu avanço até aqui, eu olho pra ela, vejo, tipo, ela é uma músico e ela parece ser, tipo, inteligente. Então eu faço pra ela uma pergunta que eu tenho dúvida, como eu sou um goblin. Eu olho pra ela e pergunto: já parou pra pensar que lojas humanas são uma mistura de ambiente privado e público ao mesmo tempo? Eu uso Passing Fence nela. Eu quase cuspi água no computador agora. A CD é 17. Não passa! Não passa! Sete. Falem um D20 pra mim, pelo amor de Deus! Pessoal do chat, menos de 17, hein? Menos de 17, menos de 17. Por favor! Eu tenho mais 6, por favor! Falem aí. Menos tá fazendo 50-50. 19. Nossa, que pariu! Você é meu momento de glória. Cara, ficar conversando com ela por 16 turnos. Tipo, então. Só pode uma vez? Só passar em 19, gente. Só passar em 19. Agora consigo... você encaixa esses 19. Eu consigo fazer duas vegas por turno. Duas vegas no nível, então. Eu tento tenta de novo, tenta de novo. Ela parava pensando assim: você tem razão, o que está fazendo? Por que você me está falando isso no meio do combate? Eu quero matar seus amigos. E você também. E aí, você ainda está cativada pelo som da arpia? Você apenas tenta subir mais um pouco e, tipo, se entrega pra ela? Eu tô tentando tirar minha cara da lama. Acho que todo mundo fica ruim. Swish, você ainda está cativado pelo som da arpia e, apesar de... Não, eu posso querer falar. Esfregar minha cara no rosto dela? Pode. Rápido, quem conseguir lamber a arpia primeiro ganhou. Não vale, a Janka morde. Eu gosto de lamber. Soriag, mesma coisa. Você não consegue não parar de ouvir o som da arpia. Ele é muito belo. Cara, eu nunca fiquei tão inútil em dois combates ao mesmo tempo, cara. Seu inimigo, plantas e pássaros. Vez da arpia. Para de tocar a doce melodia. E todos vocês voltam a si. E vocês viram, vocês foram até aí e deram a cara a tapa pra ela e ela conseguiu bater no Switch. É, porque todo mundo bate no Switch. Beleza. Cara, ela levanta voo. Uf, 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 uf. Bate em você, Switch, e vai pra descer uma outra árvore. Isso dá um fly by attack. Dá. Ataque de oportunidade, eu ouvi isso? Sim. Pode bater quem tiver lá em cima. Eu posso atacar com o morder e usar a minha habilidade de prender ela com a minha mordida pra ela não voar? Como que funciona essa habilidade? Eu não lembro. Grab? Acho que é, deixa eu ver aqui, peraí. Se for, pode. Eu acho que é tipo aquela que lobo faz. É. Eu não tô achando agora. Tá, acho que é Lockjaw, mas não tá escrito aqui, é desgraça. Deixa eu procurar aqui no Pathfinder. Lockjaw. É, exatamente. Game Grab Ability. Exatamente. É, eu vou morder, tentar dar grab e ainda vou dar um D6 de dano de bleed nela. Então morda. É, 20. Ela tinha voado.
Um mais um D6, calma, calma que eu vou dar um D6 de dano. É bleeding um D6, na verdade, né? Isso, bleed um então, D6. Bleeding um turno dela, só no próximo. Então, cara, ela vai sair voando pra atacar o Switch, ela acerta o Switch e vai falar, fazer 10 de dano, pá! E tenta sair voando. Nisso, a Janka morde ela, quando ela tem a oportunidade. Janka, rola o seu CMB pra mim, pra ver se você consegue realmente prendê-la. Ela é tipo uma galinha gigante, como é que eu vou deixar ela embora? Rola o seu CMB contra o meu CMD, você se prende mesmo. CMB, né? Isso. Não. Você não prendeu. Então você tentou morder, tentou prender ela, mas ela conseguiu voar e dar uma pancada no Switch no meio do caminho. Ela tudo bem, ainda dei dano nela. Mulder, sua vez. A galinha tá sangrando. Você mordeu tão bem que você arrancou o pedaço em vez de prender. É. Exato. Tá mais... Olha, droga. Taste like chicken. Eu vou olhar com tristeza pro meu colar, mas vou arrancar outra bolinha e jogar nela. Nossa. Galinha assada! Agora viciou, cara. Agora ele só vai abrir porta com essa porra desse colar. Cara, e você joga lá a bola de fogo, começa a pegar fogo aquela árvore ali, ela explode assim. Aí aparece pro outro lado e a galinha se protege assim, mas está chamuscada. Janka, sua vez. Eu vou lá atrás dela. Então a Janka pula de cima do telhado, caminha em direção à arpia. Eu passo por cima da cabeça dos amiguinhos. Era aqui. Glock, sua vez. E eu continuo, tipo, eu não tenho por que deixar ela fascinada com a tá livre. Mas eu vou carregando o rifle, porque se você acabar a pensar, tudo isso não faz sentido. Como assim é privado e público ao mesmo tempo? O dono, ele é o senhor do lugar ou o quê? Eu não sei, o que você acha de dar um tiro nela? Não passa! Não passa! Puxa! Tá certo esse dano? Ele rolou mal pra caralho. Tá certo esse dano mesmo? Acho que não, porque o tipo, acho que foi um, dano, cara. 3, tá errado. Não, tipo, é um D12, ele tirou 3. No outro D12, ele tirou 1. Nossa. Mas não é vezes... vários vezes? É, talvez tenha mais D12 pra rolar. Eu acho que é mais um, hein? Deixa eu ver aqui. Musket Pathfinder, tá aí. Tipo, a Kay tirou 8 no D20. Ela não passou, né? Ela vai ter que ficar conversando agora. Eu não usei magia porque se você atacar, a magia acaba. Então, se ela tivesse usando a magia de paralisar vocês, eu paralisaria ela por mais tempo até vocês saírem. Entendi. É um mosquete? É X4. Você consegue usar ele? Sim. Rolo 4 D12 ou rolo mais 2 D12? Pode rolar 4 de 12 de uma vez, mais fácil. Bom. A gente soma 3 com os 4 de 12. Isso aí é a mesma coisa, né? Vai, tem 1 e 3 ali. Cara, aí você dá um puta tiro nela assim, pega no braço dela, e, tipo, atravessa ela, a bala, sabe, não ficou presa, e ela tá sangrando assim pela mordida e pela bala agora. Ela tá muito machucada, muito machucada. A Rafa estaria orgulhosa de você. Sim. Sua vez, Yayo. A nossa gunslinger do outro jogo. Eu vou cutucar o Switch com a varinha de cura. Bem no olho, né? Pela cara. No olho ou no ouvido, não sei. No nariz também. Caramba. Beleza, deixa eu ver. E você se sente restaurado pela varinha de cura? Switch, sua vez. Ei, para de espetar esse negócio em mim! Para de espetar esse negócio em mim! Eu
Sou eu que espeto. Eu vou pra cima dela, tipo, eu desço aqui e vou pra lá. Ela tá em cima da árvore, alguma coisa assim? Tá em cima da árvore. Vamos pelo caminho difícil, eu vou até a árvore e começar a tentar escalar lá depois, double move. Beleza, você deve chegar até lá, provavelmente. Tá lá em cima, você não consegue atacar duas vezes. Você sobe aí e vai até a árvore. Soriag, sua vez. Então você gosta de mexer com a cabeça de goblins, não é? Vamos ver se gosta de um goblin mexendo com a sua cabeça. Vou chegar mais perto dela, Caio, e Mind Thrust. Basicamente, rola um save de Will aí pra tomar dano a metade. Dá o dano aí. Zeta de dano. Paz! Cara, você se concentra assim, começa a entrar dentro da cabeça dela. Você começa a ver ela pensando assim, ninho, ovos, goblins, lojas, comida, lojas, lojas públicas. Lojas públicas. Lojas com coisas para crianças, sabe? Mentira de animais, coisas assim. E cara, ela tá, você vê essas imagens focando na cabeça dela, você entrando assim, de repente, cara, a cabeça dela explode. Voa sangue, penas, tá tudo quanto é lado. E ela cai no chão inerte, mexendo apenas as patinhas assim. Essas dúvidas podem pegar qualquer um de nós. Janka, dúvida não, e começa a bater na minha cabeça. Olha, se fosse nível 10, ia ser mais engraçado, porque aí eu tenho uma magia chamada Explode Head, e aí se a pessoa morre com essa magia, os fragmentos dão dano. Cara, só então, classe... realmente, essa pergunta pode pegar qualquer um. Sua classe é metal pra caralho, cara. Eu acho que o nome desse episódio tem que ser: mas é público ou privado? Não, deveria ser: público ou privado? Gostaria de saber mais? Cara, e a Goblin cai no chão, Switch? Você fica meio decepcionado, você subiu até aí, não consigo bater nela. Eu espeto ela de qualquer forma e vou embora. Cara, eu quero uma boss meio rato pra gente poder fazer aquela piada. Acha que tens o que é necessário para esmagar a minha rata? Quero boss Werehat em Goblins. A gente deve ter alguma coisa assim, provavelmente em Starfinder, né? Dá pra falar alguma coisa assim, você é homem ou um rato? Ou jogar mouse guard, se é possível. Não. Não faz isso com os ratinhos lá. Eu vou pegar pedaços dela e levar pra fazer tanto a coroa da Janka quanto pra gente poder ter comida. Porque deve ter muito colágeno aí nesse pé de galinha. Ah, eu tô comendo pé de galinha. Mamãe falava que fazia bem pros dentes. Olha... parando pra ver o que você faz com sua mordida, deve fazer mesmo. Eu olho assim, será que tem aparecer ainda uma outra pessoa pra nos atacar? Primeira planta, agora galinha. Ficou olhando ao redor. Tudo vem em três. Mas fora isso, eu fico só observando, só observando. Eu tô lá pegando os pedaços dela pra poder fazer uma coroa de muitas penas para a Janka e talvez com dois pés, assim. A moda de chifres. Não sei. Acho chique. Eu tô abraçando o Nord, reconfortando ele que ele ainda tá vivo com a gente. O Nord tá sentindo cheiro de coisa na casa. No silo. Tô olhando em volta, cheirando, assim. Olha pra você, assim, olha pra cima do silo da barpia. E tem um ninho lá. Um ninho feito de traços, roupas, um resto de comida de animal. Lá em cima, no silo. Eu aponto pro alto. Ovo! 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 A rapia pensou, você destruiu o meu ovo! Logo depois de tá pegando fogo, bicho. Ai, que ruim.
não dá pra criar arpia? Se a gente criar ela de pequena, ela pode ser a nossa arpia? Ela vai ser tipo meu pônei voador. Eu posso ensiná-la a cantar músicas goblins. Pônei voador. A gente canta? Pode criar ela e ensinar errado? Podem tentar. Tipo aquele filme Kung Pao. Ah, ele é um aprendiz ruim. Nós treinamos ele errado. Como uma piada. Grande líder Janka, um ovo da pássaro mulher arpia. Podemos tá. levá-la para a nossa tribo e seremos os grandes magapássaros e vamos treiná-la errado como goblin. Na minha cabeça não faz sentido que ela quer treinar e o nosso negócio se chama esmagapássaro. Pera. A Janka tá usando raciocínio. Não, é que travou, sabe, a cabeça ali. Não, não, não foi pra frente. A Janka quer fazer sentido? Eu vou Meu pegar Deus. O ovo e jogar lá embaixo. Ela tá lá em cima pra música, segurar. A música foi mais forte do que eu imaginei. Você consegue escalar de bola em cima, Janka? Eu escalo com os dentes. Sei lá. Beleza. Não, não é difícil de escalar. Dá pra dar um take tem aí. Eu tenho climb 9. Tipo, aí em cima do ninho dela, tem um monte de coisa. Papel, uns pedaços de vidro com líquido dentro, um pedaço de pau, uma caixa. E você também vê três pedras ovais. Uma vermelha, uma verde e uma branca. Eu pego a caixa. Não é preta? Oi? É preta? Não são os dragões da Daenerys, não? Não. Uma vermelha, uma verde e uma branca. Eu vou pegar a caixa. Ou esse negócio me chama mais atenção? Você quiser ir. Tem duas pedras. Pode falar. Eu gosto de caixas, eu quero a caixa. Você pega a caixa e ela tem um cheiro muito gostoso. Eu vou ter que abrir a caixa, né? Você abre a caixa e você vê vários, posso dizer, palitinhos finos, bem finos, menor que um galho de árvore. E eles exalam um cheiro muito doce, assim, muito gostoso. Você nunca viu nada parecido na sua vida. Eu consigo subir pra dar Detect Magic nas coisas lá em cima? Consegue. Eu jogo lá embaixo, eu não gostei desse palito, não. Ela joga a caixa e os palitos se espalham assim. Vocês que são Eu vou jogando as coisas tudo lá embaixo. Vocês que são um pouco mais inteligentes que a Janka reconhecem que esses palitos que ela viu são incensos, basicamente. Achei que era poque. É, eu achei que era doce o pãozinho. Então não é cheiroso. É fedido pra mim, esse negócio fede. Tá goblin, cara, é goblin. A goblin é uma maravilha. Ela também joga duas pedras. Você vai jogar o que mais? Tem duas pedras. Tem uma coisa que você conhece na hora. É um retrato mostrando um velho homem e seu cachorro. Eu como. Porque eu não gosto de cachorro. Eu ponho na boca porque eu não gosto de cachorro. O resto eu jogo lá embaixo. Esse retrato valia 50 GP. Tudo bem, eu matei o cachorro. Pra vender isso, tem que entrar numa loja. Pelo menos a gente tá pronto pra essa experiência. Uma mulher acabou de morrer pensando nisso, pô. Você quer levar a gente pra uma loja? Melhor evitar mesmo. Eu fico me sentindo melhor porque eu achei que eu matei o cachorro, então. Olha, mas a Janka fez uma refeição e tanto, em 50 GP, cara. Comeu planta, né? Foi a entrada. Aquela grama toda foi a entrada. Isso foi a sobremesa, porque teve a galinha de prato principal e isso de sobremesa. Aí tem uns pedaços de papel com malditas letras escritas sobre ele. Um pedaço de vidro com líquido que você reconhece como sendo poções, você conhece, sabe que é uma poção. E três objetos ovais, um vermelho, um verde e um branco. Para isso eu tenho um galho de árvore. Parece um negócio com o qual a Yayo tá cutucando você de vez em quando. É. Eu vou ficar com o galho de árvore e com a poção. Vou pôr tudo na minha cintura. Você quer subir lá em cima, Yayo, pra identificar os itens? Sim. Vou identificar. Mas eu já joguei lá embaixo tudo.
Trugou tudo, inclusive os objetos ovais? Sim. Bom, eu espero a Janka descer e daí eu identifico tudo, mas eu vou identificar tudo. Eu Beleza. Joguei tudo. Tem 3 objetos ovais sendo jogados, um vermelho, um verde e um branco. Alguém vai pegar algum? Eu vou deixar eles caírem no chão. Eu vou pegar o vermelho, minha favorita. Eu vou usar mid-range pra pegar o verde. Beleza. Alguém vai pegar o branco? Eu quero ver se consigo pegar. Tá, eu quero ver se eu consigo acertar minha daga no branco. E nisso a gente morre explodido. É algo do tipo, né? Tipo. Não é vermelho. Vermelho que explode. É. Ungente flamejante. Fala o ataque, Fael. Contra o negócio. Cara, e vocês veem a daga do Fael atravessar o objeto branco que explode. Paf! Espalhando claras de gema por toda a região. Eu fico feliz rodando. A pedra vermelha e a pedra verde que vocês pegam, elas, apesar de serem ovais, elas não têm, não parecem ser ovos. Parecem ser algum tipo de pedra preciosa. Oh, brilha! Se eu comer essa pedra vermelha, eu vou ver a realidade de modo diferente. Fora isso, tem uma poção que vocês podem identificar, 2 pedaços de papel com coisas escritas, vocês podem identificar outro ou jogar fogo com vocês, e uma varinha. Eu tô identificando tudo, Caio, com Detect Magic. Beleza, rola Spellcraft. E fala o que você quer identificar, qual dos 3? Tem 2 pergaminhos, uma poção e uma varinha. Pera aí, então. O Detect Magic dá algum bônus, não? Detect Magic é você perceber que ele tem uma aura mágica, volta dela. Os tá, 3 o Spellcraft que tem que rolar, né? Isso. Tá, ó, esse aqui é da varinha. Esse aqui é do pergaminho 1. Não sei o que que é. Tá escrito, não quero nem olhar. Esse aqui é do pergaminho 2. E tá faltando o quê? As poções? Uma poção. Uhum. Uma poção. Beleza, você identifica a varinha como sendo uma varinha de Shatter, com 12 cargas. É uma varinha pra quebrar coisas, você aponta e puff, coisa explode. Bom, eu falo pras pessoas, essa é uma varinha de quebrar coisas, você aponta e coisas explodem. Aí a Jessica fala, eu sempre quebro coisas com varinha, mas de outro jeito. Isso é um papel horrível que deve ser queimado porque tem textos que não devem ser lidos por nenhum goblin. Nenhum de nós sabe ler. Exatamente. Todos nós somos verdadeiros goblins. Então eu dou pra nós gente, eu adoro comer. Eu falo, então nós não temos que ter medo de papel porque nós não sabemos ler. Eu como papel. Vai que papel. Desenvolve. Mas o papel tem coisas escritas. Vai que desenvolve. Eu vi goblin que começou assim e terminou lendo. Será que letras são como lojas? Elas estão lá, mas só elas estarem já é o bastante para causar leitura, ou elas devem ser utilizadas? E se alguém ler uma parte, mas não tudo, como funciona? Tô confuso. Eu jogo agora o papel na cara do Glock pra ele ficar lá enrolado com papel com as letras horríveis. Eu tento se afastar ele... o meu. Não! Se eu estivesse mais perto, eu pulava. É, né? A poção é uma poção de Levitate, basicamente. E essa poção aqui faz com que qualquer um que a beba levite, levantando do chão. Por mas que não uma voe? Arpia tinha isso? Eu olho pra ele com a cara de que, nossa, ele fez uma pergunta inteligente. Obviamente pra ensinar os filhotes. Verdade, bem pensado. Alguém quem vai querer ficar com o quê? A poção é minha, já tá na minha cintura. Desculpa, Mariana. Outra coisa que é mágica aqui no meio. Os incensos são mágicos também. Deixa eu rolar Spellcraft, então. Esses são bagulhos mágicos cheirosos que devem ser comidos pelos goblins. Eu posso fazer Spellcraft?
Pode, pode. Eu vou dar uma olhada nos incêndios também. Aproveita e olha o pergaminho só pra gente saber. Uou! Beleza. Os incensos são incensos de meditação. É um item bastante forte, na verdade. E se vocês... conjuradores divinos, que acho que a Mariana é conjuradora divina, né, que é a druida. Uhum. Se você preparar magias enquanto você medita com os incensos, todas as suas spells são consideradas como se utilizadas o feat metamágico maximais spell. Todas. Oh. Vamos nos reunir em volta de uma fogueira. Eu toco o gongo, a gente incende um incenso, faz algo bacana. Mariana, você descobriu o que o ovo faz? Os ovos são mágicos. Ah, aliás, tinha um ovo, eu vou usar pelas pedras. O ovo agora tá quebrado. O Switch matou o ovo. Algum de vocês tem a Crazy? Eu talvez tenha. Eu tenho, se colocar na boca e quebrar, não vale a pena. Não, eu comprei Acrobatics para que ser mais útil na época. A Crazy precisa ser treinado pra jogar? Pode jogar sem, eu acho, não sei. Ó, rola a skill, se for vir reclamar porque não pode. Se puder, eu tento. Rolou. 17. Eu tenho menos 2, será que eu rolo? Cara, eu tenho 4. Essa coisa. Mas já que estamos nisso aqui, ela no Switch é a Razone, não? Ó, deixa eu jogar aqui também. A pedra verde é uma pedra feita de jade. Você acha que vale 130 GP. Vocês podem ir numa loja humana e trocar esse ovo de jade por dinheiro. Dan, dan, dan. A pedra vermelha, ela é feita de coral. Coral extremamente polido. Ela vale 180 GP. E você reclamando que eu comi só um negócio que vale 50. Eu vou aproveitar, vou pegar com nojo os pergaminhos só pra ter certeza. Pode rolar, pode rolar. Esse é pro primeiro. E segundo. Você olha com um pouco de nojo pro pergaminho, sem tentar ler o que tá escrito nele, apenas a gente fica nos símbolos arcanos que eles possuem. Você consegue identificar qual que é o que eles fazem. O primeiro é um scroll Dimensional Door, que é uma magia que você abre uma porta e aparece em outro lugar. É a magia do portal, aquele joguinho da Valve. E o outro é um scroll de Animate Dead. Traz essa aqui de volta rápido. Eu ia falar isso. Bom, eu viro pra eles, pego pela ponta do dedo, assim, pela pontinha do scroll. Isso daqui faz você viajar pra outro lugar. Mas, bom, sei lá. E como é que usa isso? Você fuma? Mas espera. É viajar ou é viajar? Eu acho que um pouco dos dois. Você entra num lugar e sai no outro. Uau! Esse deve ser do bom, então. Janka quer viajar. Aí vocês enrolam um scroll e fumam ele, né? Pra viajar. E esse daqui, se vocês quiserem trazer a galinha de volta, dá. Ó, aproveita que tem Assassin Vine lá, cara. Tem maconha já. Fuma Assassin Vine. Quer dizer, então, que a gente pode trazer a galinha de volta? Sem os pés, porque eles estão aqui, eu devo devolver os pés pra todo mundo. Sem os pés e a cabeça que explodiu. Ela se reanima, ela sai correndo nos cotocos, igual um galo sem cabeça, sabe? Gente, daí é o peru de Natal que você arranca a cabeça e ele continua correndo. Vivo. Grande líder Janka, Goblin Natal. Acho que devemos levar essa galinha morta-viva para proteger a nossa tribo, os grandes magapássaros. Não, esmaga a galinha. Eu vou acabar de matar a galinha lá. Isso
negócio de voltar e não faz sentido nenhum. Arranca as pernas dela, você vai ter coxa de frango. Já arranquei. Eu jogo os pergaminhos. Eu jogo os pergaminhos de novo no chão. Eu Caio, falo, a gente... É Yalho ou Yalho? Lalo ou Yalho? Yalho, não é uma conspiração antigovernamental, nem nada do tipo, mas guarda o pergaminho, vai que a Junca morre, a gente dá um jeito. Eu vou guardar o pergaminho. Pistolinhas duplas pra ela. Existe uma pistolinha, porém não muita. Esse seu sorriso cheio de dentes brilhantes e reluzentes. Que me dá um pouco nos nervos, porque eu vejo a minha imagem refletida neles, e isso não é Goblin. É o que você quiser, baby. Mais pistolinhas. Tô em frenesi hoje. Meu Jesus. Eu posso dar casting spark na roupa dele? Vai fazer eu brilhar mais, porque você vê-me como é a minha roupa, né? Tipo, tem um desenho dele em algum lugar. Tipo, é literalmente anéis minha roupa. Eu sou bling. Eu vou guardar os pergaminhos comigo, então. Ou deixa com o Mulder, porque ele conseguiu decifrá-los. Anota aí na sua ficha, Danilo. Mas eu sei como usar? Não. Acho que ninguém sabe. Ah, tá. Talvez o Dimensional Door, talvez o Stefan saiba. Não tenho certeza. Dimensional Door? Vamos Isso. ver. Não tem skill de use magic device? Tem. Eu desci meio dificinho, mas tem. Bom, a gente tem um bardo que tem pistolinhas com o de dedo. Eu acho que ele pode fazer isso. O bardo consegue usar o Dimensional Door. O bardo consegue usar o Dimensional Door, é verdade. Deixa-me tentar. Eu olho pro pergaminho. Eu não sei ler, mas eu acho que... A gente se entende, pergaminho. Não, vai gastar o pergaminho agora pra nada. 20? Já que 20 não é o suficiente pra usar um scroll. É difícil, cara. É bem difícil. Essa coisa de literatura dá comigo. Finalmente Oi? Você encontrou algo que é imune ao seu sorriso e às suas pistolinhas de dedo. Um papel com letras. Eu olho feio do papel. Um dia. Eu só sei que eu subi. Eu subi aqui de novo. Eu tô cansada desse barulho. Eu ordeno todo mundo a caçar trufas. Porque eu tô com fome. Meu Deus! Como? Já? Acabou de comer, tipo, são peso em trufas. Mas trufas? E uma assassina e uma mulher voadora aí. Eu tô com medo, cara. Ela tem uma esfera da aniquilação na barriga. E você? Se você quer, é líder, cara. A gente vai falar não pra essa lunática? Não, não. Muito bem, muito bem. Porque agora, além de tudo, mais um pouco. Eu levito. E vocês passam aí mais uma meia hora colhendo frutos, trufas, com o auxílio de Nord Guinchador, que depois de ser perseguido por uma planta e atraído pelo som de uma mulher voadora, é o porco com mais XP da face da terra. Eu vou cantar uma música de trabalho pra ritmar, sabe? Tipo, 16 toneladas? Algo do tipo. E vocês estão aí com um cesto cheio de trufas, suficiente pra fazer o sopão de trufas lá dos goblins. Eu olho pra isso? Acho que a gente tem trufa bastante pra voltar pra casa como campeões da culinária goblin. E aí? Vamos voltar pra casa. Bora. Eu uso a música da marcha pra motivar eles a ir mais rápido com o meu gongo. E vocês? Isso existe, é uma habilidade ancial, sim, minha habilidade sim. De classe. Sim, você faz pra fazer mais rápido, né? Uma coisa assim, não é? Eu vou lá! Dum, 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 dum. Pessoal, vai! Tira o pé do chão! Aí o pessoal usa a posição de levitante, né? E vai todo mundo levitando pra casa. Bem, e vocês voltam pro acampamento de vocês. Mas, ao invés de um festival e serem recebidos como os heróis da tribo, algo muito diferente acontece.
gritos e berros cortam o ar em volta da caverna dos esmagapássaros. O cheiro do banquete está... diferente. Misturado entre os odores há um cheiro oleoso, salpicado com madeira ardente, palha e enxofre. Parece até ser cheiro de goblin. Goblins assados. Todos os preparativos para a festa estão em ruínas. As mesas já derrubadas, as panelas tombadas e os canis dos cachorros goblins estão pegando fogo, bicho. E vocês veem esta criatura aterrorizando os goblins, pegando eles assim, dando uma risada estranha, jogando no caldeirão e falando coisas do tipo: a sua carne deve ser saborosa! Isso, um goblin veio correndo pra vocês. Grandes líderes! Grandes líderes! Ainda bem que vocês voltaram! Estamos em apuros, grandes líderes! O que que vocês fizeram dessa vez? Então, pouco tempo depois de vocês irem embora, aquela efígie que os goblins Rogue Mato Fino e Desnupidor criaram para vocês começou a agir de maneira estranha. Foi devagar no começo. No princípio, achávamos que ela estava apenas, como posso dizer, sendo mexida pelo vento. E sempre que um goblin dizia que ela estava se mexendo, achávamos que era uma brincadeira, que ele estava brincando com a gente, batíamos ele até ele parar de brincar. Depois, alguns goblins começaram a ouvir vozes dizendo que queria provar nossas carnes macias e esverdeadas. Alguns dos goblins disseram que não ouviam nada, pois preferiam dizer que estavam ficando loucos. Ou então, achavam que a esfinge, na verdade, era alguma coisa, algum truque que vocês deixaram para vigiar nós. Impedir que nós, goblins estúpidos, comêssemos demais as comidas da vila. Ou pior, que sentássemos em seus tronos. Mas então, ela começou a se mover, falar, disparar fogo de artifício e comer a todos nós. Ai! E vem um fogo de artifício nesse goblin e explode ele. O Soraya que tá rindo de verdade, tá? Eu olho para os demais goblins, eu olho para os companheiros de batalha. Nós vamos destruir essa criatura, porque hoje nós celebraremos o dia da nossa independência. Cara, ninguém nunca entende que merda ele tá falando. Não. Eu acho que a gente pode matar ele e reanimar. Seria o zumbi mais belo. Não importa o que você cara. Manda ele fazer. Não importa o que você manda ele fazer. Ele faz estranhas duplas, sempre. Em morto-vivo, cara, carisma conta na vida. Pô, finalmente eu vou conseguir aguentar dois socos na vida. Beleza. E podem rolar a iniciativa. Cara, esse goblin tá histérico de fundo, hein? É o bicho que tá rindo. Ele entrou em loop. Beleza, todo mundo rolou? Sim. Todo mundo, menos o Glock, reconhece esta risada. Vocês lembram que há muito tempo atrás, vocês adentraram a floresta dos pântanos Tocos de Salmoura para resgatar fogos de artifício. Lá, vocês enfrentaram uma terrível goblin canibal, Vorka. Cara, essa risada é igualzinha a risada da Vorka. A gente tem alguma noção aí do que aconteceu? Isso aí é o espírito dela me manda esse negócio? Ou ela se vocês olharem bem pra esta coisa aí, vocês percebem que tem um crânio em cima de tudo. Um crânio goblin. Os seus dois súditos, que agora morreram, eles meio que tentaram fazer uma homenagem a vocês. E foram atrás de várias coisas, vários artefatos de suas aventuras passadas. Fogo de artifício, o crânio da Vorka,
Ah, lembra que tinha um local que tinha um ogro lá que tinha um caldeirão e tudo mais? É o caldeirão aí. Então eles foram atrás das aventuras passadas de vocês e criaram essa esfinge para homenageá-los. Mas aparentemente, a força maligna da Vorka reanimou essa coisa como uma espécie de construto maligno. Está aí fazendo um ensopado de goblins. Acho que ela é efígie, né? Efígie, obrigado. Que medonho. Beleza, esse goblin morreu, né? E ela solta o fogo de artifício aleatoriamente, gente. Às vezes. Explode coisas. Swish, você é o primeiro. Vamos pra frente. Dá double move. Mulder, sua vez. Eu vou pra frente também. Qual que é o tamanho? Ela é grande? Ela é large, aham. Uhum. Soriag, sua vez. Nossa, o bicho tá longe, gente. Vou dar um double move pra cá. Glock, sua vez. Opa, vamos dar um double move maroto para... pra cá, mais ou menos. Quero ficar no meio do pessoal pra ganhar uns covers e eu vou levando um rifle. Janka, sua vez. Janka é simples, ela vai em linha reta. Caio, sua vez. Eu vou... Deixa eu perguntar, Caio. O Shatter funciona nesse bagulho pra dar dano? Eu acho que não. Vamos ver aqui. Vamos descobrir, eu não sei também. Shatter. Sim, você consegue causar dano nele sim. Beleza. Eu vou usar minha magia de domínio, de nível 2, de domínio da destruição. E eu aponto, me concentro com muito ódio nesse negócio e dou um grito, né? Shatter. Beleza, qual é o seu caster level? 4. 4 de 6 de dano. Só um minuto. Cara, e você aponta seu dedo pra lá e explode parte da criatura. Puf, ela perde assim, parte de trás, ela explode. Puf, e você vê um goblin voando pra trás. Vez ela, ela olha pra você. Você, criaturinha infeliz! Você deve ter a carne mais saborosa! Com gosto de vermes! Ah, muito e obrigada! Correndo até você. Não! Oh. Te bate. Pá, foi um charge. Beleza. 18. 20 de pega, que foi charge, na verdade. Nossa, é 21. Beleza. Então ela te bate assim, mas você esquiva por pouco. Beleza. Pessoas do chat, rolem um D6 pra mim. Um é Janka. 2 é Mulder, 3 é Yayo e se dá 4, 5, 6, eu continuo contando. Fala um D6 pra mim aí, por favor. Ó, o Matheus Barbosa rolou um D6, rolou 1. Então, Janka, quando ela vai andando na direção a Yayo pra dar uma pancada nela, um fogo de artifício sai dela, meio que tipo, sem querer, sabe, aleatoriamente, e vai em sua direção. Explode em cima de você. Rola reflexos. Ah... Antes você que o cara com colar de fireball. Ou o cara com um barril de pólvora. O cara com barril de pólvora que não tem vida.
Bom, a gente já sabe que vai dar Animate Dead, né? Eu não me preocupo, porque eu sei que se explodir eu tô morto, não tem que rolar nenhum dano. Tem que ver vocês, que tem vida, se vai ser perigoso ou não. Beleza, Janka, você tomou 4 de dano no fogo de artifício. É bem ruim meu rolagem de 2d6. Rolou o round, Swish, sua vez. O Swish tá esperando alguém com arma chegar perto. Ele vai... Eu. Ele vai esperar, agir pra depois da Janka. Beleza, então o Swish olha a situação, olha em volta, vê goblins. Você vê goblins pegando fogo, correndo atrás de outros goblins. Ah, socorro, socorro, sabe? Desesperado, mas sem saber como lidar com isso. Mulder, sua vez. Eu vou jogar uma Tangle Burn Bag nela. É igual a Tangle Foot lá, que a bolsa de cola lá, né? Só que ela bota fogo. Beleza. Então você tem que rolar um teste de toque, né? Basicamente. É. Pra acertar, pode rolar. É ranged mesmo? É. Vinte e dois passa? Passa. Bem, eu tenho que fazer um teste de DC 20 pra não pegar fogo, né? Eu olhei aqui no negócio. Primeiro eu tenho que fazer o DC pra ela não... Pra ver se ela fica grudada no chão. É 15. Beleza, não passei. Tá, agora então, eu estou grudado no chão. Grudada e leva menos 2 de ataque e menos 4 de destreza. Só entendo, agora... né, basicamente. É. E aí agora o reflexo 20 pra ver se ela pega fogo. Então você tinha na palme. Então eu estou preso no chão e pegando fogo, bicho, basicamente. E ela leva 1d6 de dano de fogo agora já. Beleza, pode rolar. Deixa eu só achar a coisa aqui pra colocar que ela tá em Tangle. Beleza. Aí, e cara, agora, pra ela apagar... Pra ela apagar o fogo, nos próximos 2 rounds é 25 reflexo. E depois de 2 rounds fica 15. E eu estou preso lá, não consigo sair do local, né? Tô preso no chão. Isso. Beleza, cara, ela tá bem zoada. Ela tá presa no chão com cola e pegando fogo. Lembra da outra vez que a gente matou ela, parece. Soriag, sua vez. Então, né? Tá ficando complicado esses inimigos, cara. Ela funciona com coisa mental. Ela funciona. Ah, funciona? Funciona. Ela ainda tem vontade dentro dela. Tá, será que ela toma dano não letal? Aí, eu acho que não. Ela é basicamente um fogão animado. Tá, eu vou tentar dar um... Deixa eu ver se eu tenho alcance. Peraí. Não tem que ser aqui do lado do... Do lado do Glock não, né? Vai que ele explode. Vou pôr aqui um pouco mais aqui pra cima, Kai. Eu vou tentar dar um Mind Thrust nela. Então... Beleza. Vamos ver se funciona. Tem que rolar o Will pra metade do dano. CD 16. Não, não passei. Caramba, tá certo isso? Bom, o dano... Caramba, tá certo isso? Tem menos 4 de Will. Meu Deus! Que nem eu! Caramba! E cara, e ela sente uma dor assim na cabeça. Malditos goblins! De novo não! De novo não! Glock, sua vez. Eu olho pra essa coisa aqui falando de novo não, não faço nem ideia quem ela seja, mas vai levar um tiro. Eu venho até aqui, levanto o rifle. Prazer, eu sou o Glock! Você acerta. Seu cartão de visitas. Sabe quando você atira num pedaço de metal e o tiro é defletido? Pum! Sabe? Foi o que aconteceu. Eu fico vendo se acertou algum goblin. Acertou. Ele caiu. Fazendo a macerinha. Já carrego ele, já começa a carregar outro. Oh yes! Janka, sua vez. Olá, né? Já fui, voltei. Tô ficando zonza.
Eu vou rolar o Great Club Bite, mas só conta o Great Club porque não tem ele sozinho aqui. Beleza. E você dá uma paulada no bagulho? Pá! Dá uma amassada no fogão dela, mas ela ainda está praticamente inteira. Swish! Agora que eu vi que tem gente pra brincar lá junto, eu vou espetar ela. Chega aqui com a sua faca e espeta a criatura com a sua faca. Você acerta. Eu não sei onde seria o ponto letal de um fogão, mas você dá sneak attack. É na válvula de gás. Sempre quero isso. Pode ser. Estão espetando, furando a criatura, ela tá sentindo cada vez mais amassada. E aí, sua vez. Eu posso dar um 5-foot step pra trás e usar a varinha de Shatter nesse troço? Ah, caiu, eu tiro o ataque dela, tá? Alô? Oi? Alô? Pode sim. Tu não ouviu o que eu falei? Não. Você que não ouviu o Fael. Ah, eu falei. Pra mim ficou tudo mudo. É, foi estranho. Não, só falei que tipo, que eu tô tirando. Eu tirei ataque dela com o sneak attack. Beleza. Ok. Pode ir. E aí, você dá um passo pra trás e vai usar o Andy nela. Isso. É 4d6 é o Andy? Isso. Cara, é muito dano. Uf, ela tá explodindo, sabe? Não! Ela tá quase destruída, sabe? Você vê os bracinhos dela meramente se mexendo, assim. Ela tá quase morrendo, quase morrendo. É a vez dela. Cara, ela quando vai... Quando ela pega fogo? Agora. Você eu sempre imaginei que um fogão tivesse resistência a fogo. Aparentemente não é o caso. As mentiras que contam pra gente na vida adulta. É que eu tenho hardness, pode ser que eu não tô me dando, mas fala aí. Tenho hardness, é verdade, sou duro. Ela tem fazer difícil, só que eles explodem. Oxi. Então eu pensei nisso também, né? É o mesmo dom. Rola de 6 aí. Vai ser um bonito final de festival. Vai. Cheio de foco difícil. O problema é que como eu tenho dureza, cara, o fogo não me acertou. Ela é bem resistente. 4 de dano não é o suficiente pra passar minha hardness. Beleza. Vez dela. Eu vou bater. Quem me parece mais perigoso aqui? Eu acho que é a Yayo. Parece mais perigosa. Eu vou dar duas pancadas na Yayo. Esses lances. Ela tem menos 2 mil, se não me engano, acho que ela tem menos 2 também do Intango. Tá, então foi 21 e 12. 21 é certo, 12 não. Então foi 11 de dano e rola reflexos, Mariana. Peraí. Tirei o dano, deixa eu rolar reflexos. Não. Você também está queimando agora. Ela bate em você. Tem vários goblins queimando em volta, sabe? Desesperados. Eles também foram atacados por ela. Beleza. Passou o turno. Mulder, sua vez. Aliás, pessoal do chat, rola um dado pra mim. 1 Janka, 2 Mulder, 3 Glock, 4 Swish, 5 Yayo, 6... Soriag, vai. Um cada um. Vamos lá. O Glock não conta. 2, Mulder. Ah, rapaz! E o Glock tá ali, ó, na área de explosão, hein? Explode em você, fogo de artifício. Rola reflexos. Ai, ai. Não! Agora é a hora. Yeah. Eu fui procurar Mac, mas foi mal porque ele é Mac House. Ah, você passou. Tomou só 5 de dano. Chato. Se não passasse... 5 de dano não é o suficiente pra destruir o Coler? Não, ele não teve que fazer teste, né? É que na verdade o Coler só explode se a pessoa não passar. É. Ah, sim. Ele passou.
Ah, que chato. Porque se fosse uma área de uma bola de fogo, eu ia junto nessa. Ia aumentar logo depois. Uma área de bola de fogo, cara, ia todo mundo, inclusive vai fingir. É, contando que eu tenho fogo de artifício também. Essa foi o Molder. Rony Molder, desculpa. Molder, sua vez. Eu vou jogar uma bomba na direção aqui, com a Discovery que vai até 80 feet. É, eu acerto ela, mas o Splash vai em linha. Beleza. Então você é uma bomba... Você pega e coloca tipo um rojão, né? Provavelmente você matou. Eu não sei seu ataque, mas... Acertou. Foi 11 de dano. Cara! E você dispara aquele rojão na criatura. E cara, ela tá meio... Ela tá muito vermelha, tudo que tinha jogado de fogo nela, ela fica mais vermelha, sabe? Até começa a derreter esse botijão, sabe? Ela começa a derreter assim. Não! Não! Ela levanta as mãos pro céu, assim, cara, e dispara uns 10 fogos ao mesmo tempo. Enquanto ela derrete e cai no chão, vocês viram pra trás, em posição Tokusatsu, e explode os fogos de artifício no céu. Vários deles. Eu falei que ia ser bonito. Eu olho dramaticamente, acabou. Finalmente acabou. E olho para a câmera. Coloca um óculos escuro e caminha contra a explosão. É isso que você tem que fazer. Não, eu não sou o procurador da radiação, eu sou tipo. Eu sou o mentor. Eu vou pegar essa legal e morrer pra motivar vocês a triunfarem. Ufa, né? Finalmente parou o barulho. Cara, ela morre, ela derrete, explode em vários fogos de artifício, mas tem goblins pegando fogo correndo pra ver desesperados ainda. Ah, socorro, socorro! Rápido, pule no caldeirão! Eu pulo. E assim a gente perdeu outra tribo. Eles não pensam duas vezes e os goblins que estão pegando fogo pulam no caldeirão. Ah! O fogo apaga, mas eles começam a ser fervidos vivos dentro do caldeirão. Ah! Agora pulem pra fora! Alves, eles venham! Eu não posso, eu não tenho mais pés! Que horror! Eu vou derrubar. Eu vou derrubar o caldeirão lá, né? Então, cara, tem um goblin sem pato, sem pés lá, que é perto, tudo derretido. Meio que se mexendo na água quente, assim, tudo cheio de pés. Nós temos pés de galinha, vamos lá pra ele! A gente tem pé, a gente tem outro pé. A gente tem uma prótese de bronze para um pé. Põe no goblin imediatamente. Eu tenho um tubo de cola majestosa. Então aquela cola que não sai nunca, ainda tá feito. Cara, goblin é muito zoado. Eu vou curar o goblin, agora ele tem um pé. E o outro a gente vai ter que ver o que vai fazer. Provavelmente um toco. Pega o que sobrou ali da efígie e coloca nele. Põe ah, mas eu tô apagando aqui da minha ficha a prótese de bronze pra um pé. Põe a varinha no outro pé. Não, deixa minha varinha em paz. Varinha de Shatter, né? O cara vai andar e destrói o chão. E depois de... algumas próteses e coisas assim. Os goblins sobreviventes estão extremamente impressionados com a presteza de seus líderes. Eles não somente salvaram a vida novamente, como conseguiram trufas, o que é mais importante para salvar a vila. E vocês aproveitam um caldeirão aí, jogam as trufas do caldeirão e começam a fazer um ensopado de vocês. E a tribo dos goblins magapássaros vai seguir vocês até a morte se for preciso, pois vocês são realmente os maiores líderes que existem. Eu olho pra eles, nós unimos as tribos, só agora há uma coisa a fazer com uma tribo unificada, segundo a longa tradição de tribos unidas, atacar os humanos. Eu concordo. A gente ia acabar com uma cidade, hein? Morra facilmente. Então, se não na violência, na loucura, né? Tipo, meu Deus, façam eles irem embora.
Eu acho que você devia tentar usar esse seu poder num humano dono de loja, pra ele ficar se questionando sobre a própria loja. Enquanto eu faço isso, nós roubamos a loja. E depois botamos fogo nela. E aí nós abrimos na mesma rua a mesma loja. Pensei, uau, eu tenho um sonho agora. Nossa, o Glock tem um objetivo de vida agora, ser um lojista. Eu vou dar um tapa na cara dele. Não faz isso não, eu vou morrer, pô. Eu tenho um sonho, assim, eu tô num lugar, aí vem um humano nível 6, ó, eu tenho a espada mais 1, era do meu vô, eu queria vender ela por 6 mil por causa de ouro. O máximo que eu vou é 300. É aquela série, né, tipo, o cara barganhando. Vou chamar um especialista. Eu quero dizer que sim, Jade, a gente inventou psicólogo. A gente tá inventando coach aqui, coach empresarial. Eu vou mudar minha classe pra life coach, cara, já era. Esse é o futuro. Realmente eu vou ter que te matar, né? Meu espírito viverá pra sempre. Beleza. Tudo bem, você ainda tá morto. E frases de efeito e pistolinhas de mão. Eu vou pegar um pedaço de pau e dar no crânio. Fica batendo no pedaço de crânio ali. Como virar assim, tipo, que é isso, o Mulder? Acho que ele tava com ciúmes. Eu olho pra ele, não tá no meu ritmo, mais rápido. Essa é a minha 10ª referência a um filme que eu faço hoje. Beleza, o que cada um de vocês imagina pro futuro do Goblin de vocês? Que a campanha, teoricamente, apenas que a Paz lançou outra aventura, acabou aqui. Qual que é o futuro que vocês imaginam pro Goblin de vocês, assim? Cada um de vocês. Bom, aí eu quero virar uma grande controladora destruidora da natureza e trazer vermes e furacões e controlar o clima pra destruir mais e mais coisas e ficar muito feliz com isso. Enquanto ela guia a nossa poderosa líder Janka e esse bando de goblins aqui com a sabedoria dela sobre quando destruir. Eu só quero chegar no nível que eu posso arrancar órgãos vitais das pessoas. Esse é meu sonho como barbárie. Os goblins tipo Indiana Jones, né? Vem um cara de Kalima! Aí a Janka arranca o coração com a boca. Tipo, tá. É, bem... Tem lá um ser humano e de repente a Janka explode atrás dele, através do peito, com o coração na boca, assim. Bom, o meu provavelmente é ver algumas cidades humanas pegando fogo, ver como que um humano grita pegando fogo. O Glock, depois que ele viu sobre sua capacidade de motivação em comum, ele quer de fato unir as tribos e atacar uma cidade humana. Ele tem o objetivo de se tornar um lojista. E ele colocará na loja dele uma placa que ele vai mandar um humano escrever: essa loja é um lugar público. Assim ele vai ter resolvido a sua dúvida se o lugar é público ou privado, de uma vez por todas. Bom, o Soriarg, ele vai aproveitar enquanto os outros goblins estão atacando, matando, pilhando, destruindo, e ele vai dedicar os seus esforços a ficar torturando qualquer outro ser vivo que passe pela frente dele, ficar aprendendo técnicas novas de tortura, ver como infligir dor nas pessoas e se divertir com isso. Ah, o Switch, ele... A única coisa que ele quer é poder continuar podendo espetar as coisas, só isso. Ele quer espetar mais e mais rápido. Eu quero uma mão extra para espetar 3 pessoas ao mesmo tempo. fazer pra ele uma espada que são 2 fadas coladas, aí ele pode esfaquear 2 caras ao mesmo tempo, ou um cara só 2 vezes. Então, se ele usar 2 dessas, pô, é pra eficiência. Bem, e
basicamente, fecha a câmera, mostrando os goblins tentando realizar seus sonhos. Tá lá o Mulder caçando um mano na floresta, achando um mano e tacando fogo nele, o que acontece, sabe? Queimando e gritando. Tem a Janka tentando morder coisas pra tirar órgãos vitais. Ainda tá treinando, não tá conseguindo direito ainda, mas uma hora vai. Ela tira um rim, sabe? Ah, o rim não é tão vital assim. Continua tentando aprender anatomia pra arrancar mais órgãos vitais. Tira só o apêndice, né? Tipo, mas sem tirar o resto, né? Droga, encheram um tumor da pessoa, estou salvando ela. E coisas assim. Aí mostra lá a Yayo controlando vermes para escalarem sobre pessoas e demônios das pessoas vivas. Mostra lá o Glock tentando conversar com outras tipos dos goblins e perguntando para eles se eles conhecem sobre lojas. Os goblins ficam em dúvida, sem entender o que tá acontecendo. Mostra o Switch espetando várias pessoas ao mesmo tempo. Ele tá treinando pegar várias armas ao mesmo tempo, sabe? Coisas assim. E, pelo menos por enquanto, a menos que a paz lance uma outra aventura, Weeby Goblins 3 acaba por aqui. Ah. Foi muito engraçado, tipo, foi. Valeu, foi cara. Muito foi bom. Fazia tempo que eu não vi uma campanha tão absurda. O Kai, você tem que fazer suas próprias aventuras de Goblins, cara. Posso fazer, eventualmente, eu posso fazer. Faz um crossover, assim. Goblins é curtinha mesmo, cara. Pense nisso. As aventuras da história para escape de Dragon Burocratas com Goblins. Isso é fantástico. Qual que é aquela aventura que o povo vira Deus? Que eu esqueci. O povo vira Deus? Bem, tem o Wrath of the Righteous, né? Que eles... Fazer um Wrath of the Righteous de Goblins. Com Goblins. Nossa, sensacional. Wrath of the Chaotic, sabe? Alguma coisa assim. Qual é a premissa dessa campanha do Righteous? Aqui em Golarion, né, tem um buraco no meio do mundo, conhecido como World Wound, né, a ferida do mundo, de onde brotam demônios. Literalmente é ligado diretamente ao abismo. E tem vários wards e coisas assim que tentam proteger os reinos humanos em volta dos demônios atacarem. Mas os demônios lá têm um plano e destroem esses wards. E acho que os jogadores estão no meio do combate contra os demônios nesse momento. Eles meio que absorvem o poder dos wards e se tornam criaturas míticas. E agora cabe a eles impedir que o mundo seja dominado pelos demônios. Pô, dá pra fazer com o Goblin isso, cara. Tipo, os Goblins estão magiando de reunião assim, na área, aí os Wards são destruídos. Aí a magia vai encontrar as pessoas mais próximas, cada polo poder. Mas quando tem Goblins, aí eles ganham. Tipo, assim, foda, cara. Não, mas eu acho que é mais legal jogar Goblins lá em Niméria, o reino de metal, né, da espaçonaves. Goblins com, sei lá, serra elétricas, lança-foguetes barucas e coisas assim. Foda. Goblins com Chance Word. Warhammer com Goblins, cara. Mais ou menos isso. Mais ou menos isso. Excelente. Oh. Bem, agradecer aqui a quem estava nos assistindo. Vamos aqui agradecer. Funcione? Ó, agradecer ao Augustelos. Agradecer ao Spopoki. Ao ARI Plays. Ao Biel Japa. Ao Denilson Félix, ao Firein, a Izuna, o Jubileu TF2, ao Matheus Barbosa 96, ao Ninja BR e todo mundo que tá aqui assistindo com a gente, a Danila, a Marinês, o Tomate que jogou com a gente, o Rafael, o Stefan, a Mariana. E se alguém quiser, eu vou ficar um pouco lá no nosso sala comunal pra gente conversar um pouco se vocês quiserem. Mas, por enquanto é isso, continuamos oportunamente. Valeu aí, pessoal. Valeu, gente, bom. Valeu pela aventura. Até mais, povo. Valeu. Boa noite. Tudo bom. Alô.